Estamos de volta com o Balanço no Campo. Agora é hora da gente conferir como é que fechou a cotação do café no mercado. O café tipo 6, bebida dura, foi negociado a R$ 1.318. Já o tipo 7, bebida dura, fechou em R$ 1.290. O tipo 6, bebida riada, foi negociado a R$ 1.221. E o tipo 7, bebida rio, fechou em R$ 1.091. No mercado futuro, a cotação do produto com vencimento em setembro fechou em US$ 275,75 de dólar. Já o café Conilon Bica Corrida, tipo 7,8, com até 13% de umidade e até 5% de broca, foi negociado a R$ 1.156 a saca.